o grito de todos nós. Ousamos dizer para o mundo: a vida em primeiro lugar. Lutamos por terra e trabalho, para viver, ser feliz e celebrar. Exigimos que haja justiça, dignidade e um povo feliz. Cada homem, mulher e jovem diz: aqui é meu país. Num só coro dizemos: Brasil, um filho teu não foge à luta, por progresso que promova a vida, pátria sem dívidas, mãe que escuta. Tantos mártires deram suas vidas por amor a essa pátria, Brasil. Nossas flores, palavras e poemas, vencendo tanque, canhão e fuzil, nossa marcha seguirá dizendo: soberana, soberania, não se negocia, tirem as mãos, o Brasil é nosso chão, nós queremos outra economia. O teu povo diz, organizado: Brasil, mudança para valer. Ninguém pode esperar que alguém faça somente. O povo faz acontecer.